Eu estou aqui com Milena Mello, que é estudante do nono ano do ensino fundamental da Escola Estadual Ministro Jarbas Passarinho, que fica aqui no município de Camaragibe, que é onde eu estou desenvolvendo a minha pesquisa. Né? Milena, fala um pouquinho da história do teu pai e da tua mãe. Bom, minha mãe se chama Michele Silva de Mello Oliveira, meu pai Maviael da Costa Oliveira. Minha mãe veio daqui do Recife, meu pai veio da Encruzilhada, perto de Casa Amarela. Os pais do meu pai são filhos de, no caso a mãe, né, é filha de indígena e alemão, pai alemão e minha bisavó é indígena. E parte de mãe são daqui do Recife mesmo. Certo. Agora vê, então teu pai e tua mãe são do município do Recife e vieram morar em Camaragibe. Isso. Você nasceu aqui em Camaragibe? Isso. Diz uma coisa, com relação ao município que você mora, existe alguma influência cultural que você tenha sofrido influência assim, de forma mais... Bom, aqui tem muitas influências, Carnaval, São João. Eu não comemoro nenhuma delas, pois eu tenho uma religião que não faz parte. Entendi. Agora vê, com relação a teu pai e tua mãe, você sabe dizer se os pais deles também são do Recife, nasceram no Recife, ou chegaram ao Recife vindo de algum município ou de um outro estado? Os pais da minha mãe vieram daqui do Recife mesmo. Já os pais da minha avó, no caso, sim, do meu pai, mãe do meu pai, o pai do meu pai veio de Limoeiro e minha avó de Carpina. Entendi. Agora diz uma coisa, você costuma ir para Limoeiro e para Carpina? Eu costumo ir para Limoeiro e Bom Jardim, que meu avô tinha uma fazenda lá. Entendi. E com relação a Limoeiro e Bom Jardim, existe alguma influência cultural que te abraça assim, de modo geral? Bastante São João. Ah. Porque o interior tem bastante. Existe a comemoração de forma mais efetiva do São João, né? Tá bom. Muito obrigado, Milena. Agradecido aí pela sua fala. Muito obrigado. Eu tô aqui com o estudante Cleibson, estudante do nono ano do ensino fundamental. E Cleibson vai falar um pouquinho da história da família dele, levando em consideração o contexto cultural. Cleibson, qual é o nome do teu pai? Leonardo Esmerito da Silva. Certo. E o nome da tua mãe? Janice Santos do Nascimento. Ok. Cleibson, você sabe de onde seu pai e sua mãe vieram, de qual município, se eles são pernambucanos? Meu pai é pernambucano, ele veio de Aliança, do lado interior. Minha mãe, ela é de Pernambuco também, ela morava em Santa Mônica, mas ela se mudou para aqui. Certo. Você nasceu em Camaragibe? Sim. Ok.
Sabe dizer se na tua família tem alguém de origem indígena, alguém de origem cigano, ou então alguém de origem quirombola? Não sei. Certo, agora, com relação à sua vivência aqui em Camaragibe, o que é que você acha do município? O município ele é bem legal, tem muitos parques para se divertir, mas... Você tem o hábito de sair com a família? Viaja também para os interiores? Viajo muito para Aliança, para visitar a casa da minha avó. Em Aliança, você sofre alguma influência cultural? Quando eu digo cultural, eu falo com relação ao carnaval, falo com relação às festas juninas. Não, lá tem muitas festas juninas, quando é no tempo de São João, lá também tem muitas festas. O que é que você mais gosta de Aliança? Lá, o que eu mais gosto, quando eu vou falar, é os assuntos que tem lá e os parques. Cleibson, muito obrigado, viu, pelo seu bate-papo. Muito obrigado. Vitória, estudante do primeiro ano do ensino médio. Oi, meu nome é Vitória, eu tenho 17 anos. Eu nasci aqui em Pernambuco, na maternidade de Camaragibe. Meu pai também é daqui de Camaragibe, mas a minha mãe ela não é daqui. Ela é de outro país, onde ela veio passar um tempo em Pernambuco e conheceu meu pai, onde acabou gostando dele. Se apaixonaram e tiveram eu. Certo, agora vê. A tua mãe veio de qual país, Vitória? Ela veio do México. É mexicana, né? Uhum. Aí veio pra cá, pra Pernambuco, conheceu teu pai aqui em Camaragibe. Antes dela vir pra cá, ela veio primeiro pro Rio, onde foi os primeiros lugares que ela queria ir viajar e tal. Nisso que ela viajou pra cá, ela passou um bom tempo, onde ela conheceu outras pessoas daqui de Pernambuco. E ela sempre gostou muito, porque as pessoas sempre falaram muito bem, assim, da festividade de Pernambuco, onde é um local muito festeiro. Ela sempre gostou muito disso. Quando ela veio pra cá, ela conheceu meu pai, ela tinha 30 anos. O meu pai, ele era jovem também. Quando ela me teve, ela tinha 33 anos e o meu pai tinha 18 na época. Sim, seu pai era mais jovem que sua mãe, né? Meu pai era mais jovem. Entendi. Agora diz uma coisa, teu pai nasceu aqui em Camaragibe. Nasceu aqui em Camaragibe. Certo. Diz uma coisa, você, né, o teu processo de formação até o momento, sofreu alguma influência mexicana? Assim, em questão da língua, eu não aprendi tanto. Quem aprendeu mais foi a minha irmã. Ela sempre foi mais ligada nisso. Mas eu só algumas palavras assim. Eu não tenho um sotaque tão bom de Pernambuco, justamente por causa dela. Ela tem um sotaque muito bem melhor por causa do tempo que ela já vive aqui, né? Ela fala bem direitinho, porém não é aquele sotaque de Pernambuco, tá entendendo? Realmente eu percebo que você não tem o sotaque que a gente tem, né? Mesmo tendo nascido aqui, mas pelo fato de conviver com a sua mãe. E tem também questão de comida, de festa, em exemplo mesmo, sempre em 2 de novembro a gente sempre comemora o Dia de los Muertos, porque ela também sempre ama esse tipo de festividade, esse tipo de coisa. Ela sempre gostou disso. Ah, então existe influência cultural alimentar na tua vida, e né? E também a gente come muito guacamole, ela ama fazer guacamole pra mim. Taco, a gente não come muito, porque muita gente fala que o taco é só do mexicano, mas não tem só isso não, tem várias outras coisas também. E também, como eu disse também, a questão da fala e os feriados também, que tem algumas coisas que são de lá que ela comemora aqui, como eu disse. E vocês comemoram também, tanto você como sua irmã? Minha família inteira sempre comemora, eu sempre canto, eu não sei se o senhor ouviu, é Llorona, que é uma música muito bem famosa do Dia de los Muertos. E eu sempre canto um bom dia que minha mãe pede, já que eu sempre canto e canto. Que legal. Então houve influência cultural ao longo da sua vida do México, né? Uhum. Muito obrigado pelo seu bate-papo comigo, tá? Valeu. Eu estou aqui com o Luiz Guilherme, estudante do nono ano. Vou falar um pouquinho sobre a história da minha família, de onde viemos, etc. Minha mãe veio de Casa Amarela, lá de Recife. E
enquanto meu pai veio daqui de Maragibe mesmo. Eu tenho algumas influências na minha vida porque meus avós, por parte de pai, vieram do sertão. E por parte de mãe, continuam lá de Recife. Certo. Agora, olho de Guilherme, diz uma coisa. Você nasceu em Camaragibe. Nasci em Camaragibe. Tua mãe nasceu em Recife. Mas, e teu pai é de Camaragibe mesmo. Uhum. Certo. Eles se conheceram onde? Eles se conheceram aqui em Camaragibe mesmo. E depois resolveram morar aqui. Uhum, entendi. Você falou que por parte do seu pai, na família do seu pai tem... Os pais do seu pai são de fora. Não são nem de Camaragibe, nem de Recife. São de onde? São do sertão. Eu não sei qual região do sertão, mas sei que são de lá. Você não sabe o município especificamente falando, né? Não. Ao longo da sua trajetória até o momento, você sofreu alguma influência com relação a essa origem sertaneja da família dos seus pais? Um pouquinho em relação ao sotaque deles, dos meus avós, certo? Ah, mas você diz isso porque seu pai fala com sotaque. Uhum, um pouco de sotaque. Entendi. Você ainda visita o município do Recife, onde sua mãe nasceu? Uhum, porque tem família lá ainda. Então existe essa influência, né? Recife e Camaragibe. Uhum. Diz uma coisa, você percebe alguma diferença cultural quando a gente fala de Recife e Camaragibe? Percebo. A linguagem das pessoas são bem diferentes também. Entendi. Agora, quando você diz a linguagem, é o próprio sotaque. É o sotaque. Sotaque. Tem diferença de quem mora em Camaragibe para Recife? Tu percebe isso? Eu percebo. Luiz Guilherme, muito obrigado aí pelo seu bate-papo comigo, tá bom? Valeu. Estudante Paulo, do segundo ano do ensino médio. Meu nome é Paulo, vim de Santana Barros. Paulo, diz uma coisa. Você... os seus pais nasceram em Camaragibe... Vieram de algum município? Bom, tanto meu pai quanto minha mãe são de Recife, naturalmente de Recife. Porém, os pais deles não são de Recife. O avô da minha mãe e minha avó, eles são da Paraíba. Nossa. Já meu pai, eles são daqui de Recife. No caso, o pai do meu pai é daquele Recife. Entendi. Então quer dizer que os pais da tua mãe são da Paraíba? Isso. E os pais do teu pai são do Recife mesmo? Isso. Certo. E você nasceu em Camaragibe ou nasceu em Recife? Sou de Recife. De Recife. Recife. E vieram morar em Camaragibe. Entendi. Foi. Diz uma coisa, Paulo. Existe alguma influência cultural da sua parte com relação ao estado que sua mãe nasceu? Eu diria que um pouco. Na verdade, eu diria mais em relação aos municípios. Tem uma diferença do Recife para o município daqui de Camaragibe. A gente geralmente vê mais uma cultura mais... pop, por assim dizer, no Recife, uma cultura um pouco mais... Existe alguma comida, alguma coisa com relação que te influencia lá em... de comida, música, né, influência de artista, alguma coisa assim? Por exemplo, Ariano Suassuna era paraibano, né? Sim. Mas ele se considerava pernambucano pelo sim. fato de ter vivido aqui muito tempo. Sim, sim. Então, assim, dentro dessa perspectiva da sua parte, existe algo assim, ou esse ponto que eu acabei de falar influenciou no teu processo de formação até esse momento? Sim, eu sou mais acostumado em relação à cultura urbana lá do Recife, especificamente o Pina. Sim. E assim, eu tenho mais essa cultura urbana, não que aqui não seja, porém lá tem as praias, geralmente tem um shopping, uma cama conhecida, inclusive, e tem uma cultura um pouco mais... posso dizer isso, mas tipo assim, consumista, por assim dizer. É um pessoal um pouco mais... posso dizer... Você... praeiro, por assim dizer. Ah, entendi. Mais praeiro. Agora vê, você sempre vai pra Paraíba, tá sempre visitando a família da mãe, ou assim, foi algo que depois que sua mãe veio pra cá, ela realmente ficou, não retorna mais pra Paraíba? Sim, a gente retorna pra Paraíba, assim, na verdade a gente só volta atualmente porque meu irmão, ele decidiu morar lá. Aí, mesmo a gente visita ele. E assim, quando a gente chega lá, a gente tem esse choque cultural, por assim dizer. Porque a Paraíba tem assim um dialeto um pouco diferente de nada daqui de Recife, tem um dialeto um pouco diferente. A culinária também é um pouco diferente. As leis são um pouco diferentes em relação à moradia lá. Interessante, inclusive, isso. Lá a culinária também é muito interessante. Inclusive, tem lá o. Se não me engano, é o
Porto Jacaré, se não me engano. Sim. Acho que é isso. É que, é o pôr do sol, né? Isso, pôr do sol. E Paraíba é muito conhecido por essa cultura. Assim, também muito com a parte da praia, que a gente vê no Recife. É. Você costuma ir no período junino e período carnavalesco? Ou você curte o período junino lá e o carnaval aqui em Pernambuco? Na verdade, lá eu costumo mais frequentar tipo, Natal, coisa assim, porque é um momento que minha mãe ela acha legal a gente ir lá, passar o Natal lá com o meu irmão. Entendi. Então vocês passam as festas de final de ano, Natal e Ano Novo, né? Isso, agora carnaval é no Recife. Carnaval em Recife. Tem que ser no Recife. Diz uma coisa, só pra concluir. Qual município da Paraíba? Atualmente ele está em Manaíra. Ele mora em João Pessoa, no bairro de Manaíra. Exatamente. Entendi. Paulo, muito obrigado aí pelo bate-papo. Valeu mesmo, foi prazer. Muito bom. Obrigado. Caio, estudante do primeiro ano do ensino médio. Meu nome é Caio Lucas, sou estudante do primeiro ano do ensino médio. E vou falar um pouco sobre minha família. Basicamente, minha família consiste em... ela foi originada daqui mesmo de Pernambuco. Ambos os meus pais nasceram aqui em Recife, eu também nasci em Recife, no Hospital Barros Lima. E meus pais se conheceram basicamente enquanto eles estavam fazendo um curso de enfermagem, onde os dois começaram uma relação e tudo mais, e ao decorrer da história dos dois, eu nasci, basicamente. Eu também tenho dois irmãos que nasceram em Recife também. E um pouco sobre a cultura da minha família, consiste em que elas têm, como é que eu posso dizer, uma raiz. Uma raiz, basicamente, mais daqui mesmo do Nordeste, de Pernambuco. Ou seja, consiste mais a cultura em puxada mais pro São João, por exemplo. São João, Carnaval, Natal, dentre outras datas comemorativas que não só são populares só no Brasil em si, mas como ao redor do mundo. Entendi. Agora, ô Caio, diz uma coisa. Quer dizer então que seu pai é de Camaragibe, sua mãe também. Você não sabe... Na verdade, meu pai é de Recife. Ah, seu pai é de Recife, sua mãe é de Camaragibe. Não, mas... sim. Não é isso? É. E você nasceu em Recife? Sim. Ok. Mas diz uma coisa. Você não sabe se os pais de seus pais, por exemplo, chegaram aqui em Pernambuco vindo de outro... chegaram em Camaragibe ou em Recife vindo de outros municípios. Exatamente, eu não sei, mas até por este momento, a última vez que eu soube onde meu avô, parte de pai, estava morando era em Gravatá. Em Gravatá, que é praticamente, Gravatá é praticamente região metropolitana. Não tem um processo de construção cultural próprio, né? Como Camaragibe tem, São Lourenço tem, Recife também. Exatamente. E outros interiores, né? Agora, ô Caio, culturalmente, qual é a principal influência cultural que você, qual a principal influência que você tem aqui, né, que o teu processo de formação sofreu dentro do município de Camaragibe? Eu acho que é o São João. O São João, né? O São João que é característico do Nordeste, que também é característico de Pernambuco, e que tem um do São João, né, uma das festas juninas mais fortes aqui no Brasil, que é o de Caruaru, né? São João de Caruaru. Tanto Caruaru quanto Recife também. Realmente, Recife tem a festa junina muito bem comemorada. Tá bom, Caio, muito obrigado, valeu mesmo. Estudante Miguel, do segundo ano do ensino médio. Eu me chamo Miguel Roberto, e os pais da minha mãe vieram de Sergipe para morar aqui em Camaragibe. E meu pai também, ele já morava por aqui em Camaragibe. E por coincidência, eles moravam na mesma rua, eles se conheceram enquanto minha mãe estava na frente de casa. Eles se conheceram e daí tiveram um relacionamento, foi o primeiro namorado dela, e o primeiro noivo, eles se casaram e moraram por lá. Depois eles vieram morar em outro bairro que é perto. Aí foi assim que eu vim a nascer. Entendi. Quer dizer então que teu pai e tua mãe se conheceram bem jovens? Foi bem jovens, ele foi o primeiro namorado dela. O primeiro namorado dela e ela o primeiro namorado dele. Foi, acho que foi. A primeira namorada dele, melhor dizendo. É isso. Mas vê, a família da tua mãe... é também de Camaragibe ou veio de outro município? Não, vieram, uma parte veio de Surubim, outra de Garanhuns, uma família muito extensa. Entendi. Então quer dizer que a família da tua mãe veio de vários municípios? Foi. E do teu pai? Meu pai é que eu sei, é só de Camaragibe.
Ah, tá. Só de Camaragibe. E você nasceu em Camaragibe? Em Camaragibe. Certo. Diz uma coisa. Existe alguma influência cultural forte aqui do município de Camaragibe ou dos municípios que sua mãe teve origem? Sim, principalmente o São João. E querendo ou não, quando tem São João, ele vai muito lá para Garanhuns para comemorar com nossos parentes. Entendi. Então você frequenta muito o município de Garanhuns, né? Sim, muito. Você consegue ver muita diferença cultural entre Garanhuns e Camaragibe? Não muito, talvez só o modo que eles vivem. Porque para onde eu vou é lá em Garanhuns, é em Brejão, onde é mais interior, onde eles moram. Entendi. Aí o que eu mais vejo é com o jeito de falar, um jeito mais simples. Ah, o sotaque, né? O sotaque. Mas tem diferença de sotaque, né? Não muito. Certo. E com relação à tua influência de Surubim? Você sempre visita o município? Sim, todo ano eu visito lá, no sítio que meu tio tem. Tá. Então, na realidade, a família da tua mãe, nesses municípios, é de origem rural, né? Ou seja, em Surubim, eles são de região rural, e em Garanhuns também. Entendi. E você percebe essa diferença lá de sotaque... E com relação à alimentação, percebe essa diferença também? Não muito, basicamente é a mesma coisa. Daqui de Camaragibe? Porque, por exemplo, pelo fato de Camaragibe ter um processo de formação multicultural, na realidade, porque o povo de Camaragibe veio de vários lugares aqui, né? Eu já falei com outros estudantes e tem gente de fora do Brasil, tem gente de outro município aqui dentro do estado mesmo, gente de outro estado, né, que faz a composição desse grupo cultural aqui que vive em Camaragibe. Aí você não vê muita diferença? Não, não muito. Eu não sei se já foram costumes que eles trouxeram de lá para cá e eu não percebi nenhuma mudança. E que talvez você tenha sido construído em cima disso, né? É. Tá bom, Miguel. Muito obrigado aí pela sua participação, tá bom? Daniel, 53 anos, morador de Camaragibe desde o nascimento. Daniel, por favor... traz pra gente um relato do teu histórico de formação cultural aqui dentro de Camaragibe. Pronto, eu sou de Camaragibe, nasci e criado aqui em Camaragibe, mas os meus familiares são de interior, né? Porque saía muitas pessoas lá dos interior para vir para a grande cidade em busca de emprego, né? Melhorado de vida, mas sempre sofrendo, né? E ficou a minha grande parte lá no interior, que é conhecido como Orobó. Né? Não era o centro de Orobó, era a cidade de subúrbio, que você saía do centro, entrava dentro de canaviais, de plantações, e ele vivia daquilo. Né? Os meus avós, ele tem origem portuguesa, né? Que é Epitácio, né? Eu não tenho o nome dele completo aqui de cabeça, mas porque faz muitos anos. A minha família lá em Orobó é grande, e puxaram para uma família batista também, só de primo eu tenho bem uns 20 primos. Então, aí, Daniel, só um minuto, houve a junção no teu processo de formação. Houve a junção de duas famílias. A família Epitácio, isso, que é de origem portuguesa, uhum, né, que chegou em Pernambuco. Isso. E a família Batista, de Orobó. Certo. É. Essa tua família de Orobó tem alguma descendência indígena? Tem alguma relação com indígenas? Não, não. Eram pessoas comuns. Trabalhava e se alimentava da própria agricultura, de pesca e plantio, né? Lá em Orobó a gente tem a grande plantação de laranja, né? Laranja Bahia saía muito de lá. Banana... E aí tinha um rio que quando estava cheio, ninguém passava para um lado nem para o outro. Ficava ilhado, né? Mas quando secava, ele passava. E assim, tu tem família conectada à época do cangaço? Não. A gente tem uma família normal, simples, que vivia do seu dia a dia. Agora, um refugiado do cangaço que chegou lá e fez uma pergunta a um parente meu lá, que foi o meu primo, que como é que ele achava um cangaceiro, como é que ele se... via um cangaceiro. Ele disse, meu primo, como não sei, sertanejo, que vivia com arma também, lidava com arma, era brabo também. Aí não levou em conta não dizer que um cangaceiro era um homem covarde, que só se agia em bando, né? Você vê a história do Lampião, ele nunca pegava uma pessoa de frente, ele mandava um capataz pegar, trazer, o cara já vinha amarrado, né? E ele fazia aquela atrocidade, como a gente sabe, mas Lampião nunca foi um bom homem, nem foi de chegar assim e ser um homem corajoso, né? Então esse rapaz fez a pergunta ao meu parente, na época, e ele respondeu em altura, né? Disse que ele era um fraco, era mentiroso,
gostava de pegar o mais fraco. Quando ele terminou a conversa dele, ele disse, você sabe com quem você está falando? Aí meu parente já caiu na realidade que era o próprio. Aí ele disse, não vou fazer nada mais com você não, que num sertão precisa de muito homem assim que nem você. Mas foi só uma cilada, porque ele disse, hoje a gente vai almoçar, eu e meu bando, prepara uma buchada, que era a comida da época, era buchada, era bode, essas coisas. E preparou, né? Ele correu para casa, contou a esposa na época e prepararam uma buchada. Mas quando deu aquela hora certinha, eles chegaram lá, uma mesa lá, eu cheguei lá, era criança, fui ver a casa toda crivada de bala, porta derrubada. Que eu só acreditei vendo, né? Um casarão grande, como vocês sabem, casarão de engenho, essas coisas são muito grandes. 10, 11 portas, né? Aqueles quintal grandes. E meu parente levou tanto tiro que ele se arrastou. Ele não chegou nem a comer a buchada, ele chegou só foi só pra fazer a maldade. Quer dizer, a gente não pensa que o cangaço, ele era só de homem valente, era de homem covarde. Ele só agia com covardia. Só agia em bando, né? Só agia em bando, né? Você vê que se você assistir as histórias do Lampião aí, era caba covarde, era um caba que não trazia nada de benfeitoria pra ninguém. A pessoa que se envolveu com esse teu primo que tava tomando banho no rio, essa pessoa que se envolveu com ele, como era o nome dele? Disse pessoal que era o Antônio Silvino. Antônio Silvino. Era um dos cangaceiros, né? Um dos cangaceiros do grupo de Lampião. Do grupo de Lampião. Entendi. Entendeu? Aí, como a família, depois que houve essa matança, né? Lá já começou o alvoroço na terra. Aí algumas pessoas foram embora. Minha mãe mesmo foi embora aqui para Recife. A irmã dela foi para Paraíba. E meu tio foi para Manaus, que era os herdeiros. Depois desse evento. Depois desse evento, aí se espalharam, né? Aí quer dizer, que aqueles moradores que ficaram lá, a gente não teve coragem nem vontade de tomar aquelas terras que pertenciam já a eles. Nascido e criado ali também, né? Fazia parte da família, né? Mas que a gente sabe que é muita terra e até hoje a gente não fez questão. Aliás, tinha um primo meu que queria fazer, mas quando ele chegou lá, houve troca de tiro, né? Por causa de terra, né? Aí então, a gente nunca saiu atrás desse buscar propriedade de terra nem nada, não. Isso aí que... Ou seja, ficou esquecido, né? Ficou esquecido por isso mesmo. A minha família, né? Agora quem quer que busca também seus interesses. Agora a gente nunca... A minha aí quer dizer que esse cara que falou com teu primo no Rio e teu primo falou a opinião dele sobre o cangaço, fez uma armadilha pro teu primo. Uhum. E foi até a casa da família casa, do teu primo. A marcou a hora pra almoçar, tudinho, mas quando chegou lá não almoçaram. Eles só fizeram. Só foram pra matar mesmo a família inteira mesmo. Por causa dessa opinião, né? Uhum. E aí é um relato bem interessante, né? Porque o nosso processo de formação, principalmente aqui no estado de Pernambuco, ele perpassa também por essa época, né? Então, assim, se a gente levar em consideração os nossos parentes mais antigos, eles viveram esse momento, que foi o momento do cangaço, que acabou sendo retratado de várias formas aí pelo cinema, pelos livros, né? Pelas histórias comunitárias, municipais, etc., das populações. Daniel, quero te agradecer aqui pelo bate-papo, muito obrigado. Foi uma discussão muito relevante. Eu tenho certeza que o grupo doutorado lá vai adorar ter escutado teu relato. Valeu. Obrigado.